Bon, studeren in het hoger onderwijs. De praktische zaken. Kijk om je erbij voor elkaar met je, met de speren met pasiële een ticket en vogelvlucht. Dus no mucho largo. Dus dan weet ook een ticket de structuur en opbouw die ambos HBO en WO. Un par de diferencia entre HBO e WO. Gran parte de que te conocí cabo, pero toch het importante para highlighten. Organisatie en inrichting van het hoger onderwijs, kon dan te organiseren, kon het worden ingerichte werkvormen, etc. Hoop importante, kijk op rechten en plichten como estudiante y onderbewijs que dan, claro, nos te repasar tour, maar het gaat erom, kijk op de economie importante, economie básico como se sa y vooral onder wat ingo hayan, e palabra acá y caba, wel einanan, de prome koos como digo PDP, ora bo toca pia na Hollande y po prome lessen. Dus daarbij pakken die begeleiding en voorzieningen en extracurriculaire activiteiten, mirando que ja, moeten we bestudia, maar het is niet studia zo. Die hobby mas rond die school, rond die enseñanza superior, como por dedicado mes na dia também. Então, alguma pergunta? Mita lage pergunta da un rata sida para después de presentación. Even kijken hoor. Isaki, dat een schematische weergave die het systeem de educatie naar Hollanda. En toen was het ook lo que está, como te dice, gearseerd naar Quora. Zij nos também focar a wakiri budget. De estructuur de enseñanza superior, met name bachelor com master. Hoje em dia, wat die associate degree também, Aruba lening nota do na financiamento para associate degree. Het heet dat 2 anos, ik hoop je te worden offertie door die HBO-instellingen. Dat de speciale associate degree, voor stroom door in bachelor of voor bij mercado laboral. Maar ook para Aruba lening, nos nota donando financiamento de studie de associate degree. E se può cambiare nel futuro, per se a que ainda não tem caso. Dus sim, te financiar associate degrees. Pero o que nós também concentrar em bachelor com master, HBO com WO. Quantas iterações? Então zoom in um tique de budget. Essa aqui está bekend para você. HBO bachelor está consistir gran parte de 4 anos de estudo, 240 credits, 60 credits cada ano, jaar 1, propedeuse. Dus we hebben jaar 2, 3, 4 hoofdfase. En tot die hoofdfase hebben we die stage, die minor of een keuzeonderdelen dan die afstuderen daarmee. Dus hierna hebben we in totaal 4 jaar de studio waar we completeren een HBO bachelor. Ieder space we posigi, waar we HBO master bijvoorbeeld kunnen doen por 1 jaar of 2 jaar, também sea 60 credits of 120 credits, depende quanto jaar is aqui. Se nós viramos para o parte na bomang treche que está WO bachelor está dura por lo general 3 anos em vez de 4. Dus por jaar 1 também está propedeuse em WO, também está 60 credits e depois por a bachelor fase que está jaar 2 e 3, que em total está forma 180 credits. Para por WO bachelor diploma eu reibo mestre cumprir com 180 credits para poder isso aqui em 3 anos. Vou seguir depois para o master, para o WO master. E por die master dan dura 1 ano, die master dan WO dura 2 anos e die eerste master dan dura 3 anos. Nou in die hebben de hobby comum, como bijvoorbeeld de master dan regular da 1 a 2 anos e por die research masters que dura 2 a 3 anos. Dan hebben we de 60 a 180 credits depende da quantidade de anos que esta dura. Entre HBO e WO, botou alguns pijltjes. E com sterretje também, so atrobe. E pijltjes tem, que men é doorstroom, é possível doorstroom, com nota vanzelfsprekend, com nota automatisch. Het is hobby afhankelijk die aansluiting, die programma dat sluit aan bij otro, e também riba toelatings, weet je wat, die een tikfout in dan, toelatingseisen dan, die opleiding. Dus bijvoorbeeld, je met een exempel, maar si lerarenopleiding economie. En tot después maar pensa na HBO, en tot después maar pensa met je bij hasi onderwijskunde na universiteit. En to universiteit ha je grade, bom, na to mami ma abrir, para dar para você aqui e nota sluit aan completamente, como vooropleiding. Dat betekent assim pre-master. De pre-master dat is 1 jaar of 2 jaar, de horen op stroom door ding en masteropleiding. Dus dan ja, misschien dan bijvoorbeeld schakelprogramma's.
Dus je moet stroom door die HBO Bachelor para WO Master, of je moet stroom door hasta die WO Bachelor para WO Master, depende do Bachelor que você tem, se nota sluit aan completamente de Master, dan vai pedir para fazer schakeltraject. Dus een pre-master of een overbruggingsprogramma. jaar más, European Credits, que nós trabalhamos um credit de 28 studiebelastingsuren. Het consiste in colleges, jouw studietentamenopdrachten, turcos, como tenho dedicado a je, para por na boa vakken in particular. Outro slide é verschillen dan die mais grande bobobisa entre HBO e WO. Minuta passa hopi largo de bisaki. Pero HBO eu contigo ir para o ponto. HBO has je een studio en wordt een helder beroepsbeeld. Wordt daarbij zitten worden opgeleid para een toekomstig beroep. Zaken waar kijken we dan weer zitten accountant, verpleegkundige, zitten docenten, etc. WO het mas riba niveau academico, hobby-gericht riba research, wordt worden opgeleid zozeer para een certo beroep, pero mas bien riba te worden opgeleid para como onderzoeker, adviseur, you name it. Kiko outro bipobisa, aqui na met die boni, theorie gelijk toepassen naar HBO, WO, je genereert nieuwe kennis, dus daar hoop je theoretische opdrachten aan. HBO, veel groepsgewijs werken, WO, veel zelfstandig werken, aunque nos da wak mas otro type die werkvormen aan tame te worden toegepast ook in de WO, die mas groepsopdrachten aan tame. Of momenten dan moet ik trabalhar interdisciplinario, dus estudianten dan de diferente opleidingen, para poder outra perspectiva, gebaseerd op tópico of problemen. Ding HBO bijvoorbeeld een stage dat verplicht, door dat is een praktijkopleiding, op je bij mister het demonstrabo meesting werkveld. Dat is essentieel para een HBO-opleiding. En para een WO-opleiding zijn non necessariamente de caso. Dus die WO-opleiding dan kun not in stage. Dus dat sluiten af, 5 ooit bo ayega die bij stage. Dat is algún ejemplo die algún verschillen aan kuting entre HBO en WO. Si me meste papiantiki over die organisatie de enseñanza, con dat organiseer 10 school, se HBO of universiteit dat traku semesters, zij dat 2 semester per aia, of 10 school lang opleidingen dat traku blokken. Je hebt 4 blok per aia. Un semestre de caso que 30 EC e den blokken dan wordt hij que 5 EC. Eta varia. Dus ma maak mee opleiding dat traku un semester e ma maak mee vooral HBO op je biabo dat waku dat traku blokken. Dus goed 10 simang largo dat un blok, 1 simang bijvoorbeeld dat 7 a 8 simang colleges, un simang op je biabo dat bouw in een studievrije week, e botin 1 à 2 weken se tentamens, hertentamens. E também deadlines para entregar opdrachten. Depende do semestersysteem of het blokkensysteem, moet je também, depende je vak, moet in tussentijdse tentamens en opdrachten. Die vakken dan moet ik zie hier bij entregar een paper toesimang, of een reflectieverslag toesimang, of moet dat haken, moet in tentamens cada passa dosimang bijvoorbeeld. Dat kan ook. Necessariamente vakken te worden afgesloten aan het eind van de rit, dus na finaal die rit. Dus por varia hobby per opleiding en per onderwijsinstelling daarmee. Algún punto de atención, elk semester, cada blok dat consistit in un of más vak of programma onderdelen, dus dat je vakken, die stage daarmee bijvoorbeeld, of die practica. Cada vak of programma onderdeel dat consistit in un of más credits, wat de WACO HBO in kleinere eenheden dan, die 2 credit, 3 credit. Tem de 10 credit também, depende com grande facta of se trata projeto. WO betawaku tem bijvoorbeeld facta 5 credit of 10 credit, depende. Dus zij moeten de conta com net também, que tem semestre of tem blok, tem of mais vak of programma onderdelen. Cada vak, cada programma onderdeel, dat worden afgesloten, zeer com tentamen of com opdracht. Dus botinku será um tipo de toetsing. Je toetsvormen dan kipovario, dus deze seguinte slides moesten wakker zijn. Die minimaal eindcijfer, is het 5.5, dus 5 en 5, op sluit af in vak of in programma onderdeling, op
behalen, pasina para haya studiepunten dan. Ita pone explicitamente eindcijfer sobra 10 vakken dan, 10 programma onderdelen, dat consistit die masco toets anto die dan kubo compenseer, die dan kubo no compenseer, per eindcijfer in ieder geval is het een 5 en 5 op behaal vak, die op haya studiepunten dan die vakken. Pero hopi kosten worden specifica. Cada opleiding será diferente. Aqui está conta para a grande maioria de opleidingen de ensino superior. Pero botin cuba bom kiko ting de examenreglement, omdat dat specifica precies kiko está conta para bo opleiding de specifico. Verder hoor ik dat de organisatie die onderwijs ook ons daar richten in. Nog die differente werkvormen dan, die colleges, ambos hoorcolleges como werkcolleges. Hoje em dia, máximas botawa com combinação de on-campus e online. E geluiden dan nos tayando de ensino superior tá com combinação e daarbij queda, die zit ook kosten com nari baraku dat funciona gewoon prettig e também mais melhor se botar oferecendo online. Dus aunque nos pai numa situação completamente normal back e online componente daarbij queda na grande maioria de escola. Dus ten conta com hoorcolleges, werkcolleges dan wordt on-campus of online. Hoorcolleges staan te letterlijk onder wat wij theorieën of concepten dan les of differente concepten dan. Die werkcolleges staan daarbij tamas hands-on, de groepen dan porta mas chiquito, onder wat daarbij echt traga un tiki mas activo, junto com de demás colegas dan die studio. Depende van opleiding, wat in practica daarbij, wat in practicum. Zie je wat haciendo bijvoorbeeld de opleiding per laborant, of wat haciendo de opleiding per keer kosten onder publicatie practicum. Zij hebben daar een type die onderwijsvorm. Waar die vakken aan, wat die minor keuzeonderdelen, vooral de HBO, dat hij massima zo ook die minors kubo op school. Zij hebben stimular para estudiantes dan specializar mensen of orientar mensen mais amplio. Die een certo tópico of bijvoorbeeld als een school pas je minor completamente los type opleiding, dan wordt daar iets breder georiënteerd. Die banen die minor claro para HBO met name die stage, die opleiding kunt bisa stage desde primeira bijvoorbeeld docentenopleiding, primeiro bloco aba tingo bij stage para wasi verdade da algo pabo, e die andere opleiding kunt werken stage tot in derde of vierde jaar. Dus dat heb je ook. E afstuderen, zij ziet ook must, mirando que opleiding dan meeste demonstrar e aba como estudante meeste demonstrar op eindniveau a base die inscriptie of een eindproduct. Want ik dan te beoordeel, si verdade llega e HBO bachelor niveau in of een bachelor niveau of een master niveau. Dus we moeten die inscriptie voor eindproduct, die zien de opleiding op je te worden afgesloten. Toetsvormen die een kandidaat in die in hoger onderwijs. Portating voorgezet tot de costuma verslagen kaben, of proefwerken, of toetsweek, you name it. Aqui dan nos ting de hoger onderwijs een scala die differente typen die toetsvormen, hoe we het in de kwente kunnen. Schriftelijke tentamens, schriftelijke opdrachten dat consistent die essays, papers, onderzoeksvoorstellen, rapport, reflectieverslagen bijvoorbeeld bij een reflectionaar over die leerproces, kiko tubasinha, kiko tatabokonan kubo struggle kune, kiko bobo por hasimiho, portfolio, bijvoorbeeld de bouw op portfolio die differente opdrachten dan. Dus zij dan met dat hobby een toetsvorm dat worden toegepast. Groepsopdrachten dan onder wat ik moet raken met mijn collega's dan. Presentaties, projecten, you name it. Dus die hobby doet differente type die toetsvorm como bij haya ten enseñanza superior aqui na Holanda. Rechten en plichten, mikera para een raad ook hier budget. Die estudianten dan, vooral no estudianten dan die Caribe, Holandees. Mirando que no tu viajas estudiando na consciente de kiko tan direito nan e seguro una não vai mais informação die nan direito nan. Onderwijs en examenreglement, afkorting UR, zij die we hier op Bijbel, waar ik op de studie in Holanda. Tu koos kubo dat doe, tu koos kubo eigenlijk wat ding pergunta de budget, vooral para com opleiding de outro, kiko de regels nan, etc. Wat ding bij wat back dembo UR. Op IBA haya is aqui digital of hard copy portaal, depende, aunque não sei se ainda de caso, pero op IBA haya ele junto com studiegids of je online op downloaden. E op IBA docenten de bisa repasse, ora botin een chance, maar eigenlijk de promeco school is de hasi promeco op school.
Zo rebosa kiko tour tinha ding. Ibosa tambe kiko tour bepas een beroep ribetje. Mita bij parorato keer to kiko tour ongeveer bepo haya ding bo uur. Mita explica tambe, vooral para estudiantes dan di Caribe, hobby relevante. Kutambe, dat ding uur. Voor binnen remarken per extra tijd, in gebruik van woordenboek bij tentamens. Ik kijk op BSA, binnen studieadvies na het eerste jaar. Kuta algo hobby relevante, vooral per eerste jaar studenten. Kuta abosonan, kuta bij commissie ongis kuboso studio. Oer, informatie kita saka die landelijke studentenvakbond in Hollanda organisatie die studenten hobby activo kuta komen op rechten dan die studenten dan de LSVB kuta hobby activo. Die hobby informatie tambe over die rechten en plichten van studenten die op een website. Kiko tour een uur bijvoorbeeld. De inhoud van de opleiding en de daaraan verbonden examens, dus de tentaminering, de vorm van de tentamens, het termijn waarbinnen cijfers bekend moeten worden gemaakt, regels met betrekking tot fraude, onregelmatigheden, etc. Regels met de studiebegeleiding, dat explicabel tambe binnen studieadvies, verjaren die studiepunten of gewoon largo studiepunten dan te geldig bijvoorbeeld. Denk ik ook als je moet komen in Amerika met vrijstellingen bijvoorbeeld. Itambe, si botin calke quejo of si botin calke klacht kubogedin in kiko de procedure na pakwese. De bezwaar en de beroepsprocedures. Die caminda na botin pakana como estudiante. Dus toere sei tin de bo uur. Eta sin un paki, mita reconocer, het un documento basta amplio y un curso que bota bij lezen voor de gezelligheid. Pero po beste sa di Jesse. At least po botinele, po bladra ding anytime po botin pergunta of po tasintaco algo. Corde, uur. No olvidar a palavra aí. E se você não hayele automaticamente voor die opleiding, se é voor die begeleider die opleiding, voor SLB'er, mentor, you name it, PDP. Puntra P, onder po haya e uur, pasina botine bij de hand, sempre cubo durante het studio. Extra tijd en gebruik van woordenboek bij tentamens. Is aqui da direito que ancra in lei aqui na Hollanda. Cada school werken uit, dit dan onderwijs- en examenreglement. Die dame diz copiar dos informatie die dos school onder dat specifica. Dus aqui também está opgenomen, pero depende school que caminho para bocana para por bem na remarque para botar quase petição não está bem, não está ele automaticamente. Tem escola está informado van hey, botar bem de Aruba, hey, botar bem de Corsol, let op, por haver uma petição para bem na remarque para aqui. Eu tenho que não automaticamente também informado, contável de aqui. Dus está bom para tomar nota disso aqui, op bom. VU, Vrije Universiteit Amsterdam, tem een website, e daar hebben een oorpony. Studenten die minder dan 5 jaar in Nederland wonen, kunnen een verzoek indienen bij de studieadviseur voor het gebruik van een taal of een woordenboek tijdens het tentamen en voor verlenging van de examentijd met een half uur. Dus mag als je uso die woordenboek, e botar haya meia hora mais e chance para durante tentamens dan. Dus botar haya mais tempo para botar tentamens dan. Deze regeling geldt alleen voor de eerste 3 jaren dat je ingeschreven bent. Dus vu dat specifica, hoe te promet 3 anos de estudio, voor je beroep die regeling aqui. De outra ocasião, bijvoorbeeld, inanta een kopje die, of een citaat, die examenreglement die Universiteit van Amsterdam. En dat is in aanvulling op het bepaalde in artikel A 5.2 van het OER, kunnen studenten met een niet-Nederlandstalige achtergrond ook een schriftelijk verzoek bij de examencommissie indienen voor een half uur extra tentamentijd. Kinanka wordt awak, usika vu bomeste bij via studieadviseur, probablemente studieadviseur taki ja op examencommissie, como bij dedica por uitspraak die besaki. In caso de Universiteit van Amsterdam, dat we saben não, porque dirigimos diretamente na examencommissie. Dus het is ook importante para informar também, bom, se que me está para vir na remarca para a voorziening aqui. E também sucos een half uur extra tentamentijd en een woordenboek, via Nederlands of een woordenboek Nederlands en de vreemde taal, Nederlands-Engels bijvoorbeeld, goed dat toegestaan bij alle schriftelijke tentamens. Yes? Dus aqui é muito importante, nós estamos aconselhando o estudante para liberdade, fazer uso de voorziening aqui para sua tapecete, para fazer uso de. E não onderschat, wie ze van nou, je kijkt het even aan, nós estamos aconselhando para wanneer kom je op een studio, fazer uso de. Het ajuda. Binnen studieadvies
BSA, você vai ter isso aqui durante o inteiro ano. Para sobra, você tem que ter quantidade mínimo de studiepunten para você mais de que na opleiding. Então, assim, você vai chegar, o primeiro semestre, me tem que ajustar ainda, me vai a câmara, me dá tudo estresse, me tem que dar seca friends, eigenlijk me não há nenhum tentamen, me não vai escola mês, de 2 semestres, ja, eu repasso para começar, eu repasso para um par de cursos, para outro curso, derde semestre 30 ore para reparar, epa, me tem que catch up, en para vierde semestre bahaya binnen studieadvies, com haal genoeg punten para boqueda. En ore binnen studieadvies is bing, en dit is negatief, moet inco bij voor je opleiding. Dus is algo que algo meeste tem cuenta com como estudante que from day one botinco presteer. Het wordt verwacht die boco moet presteer. Pas sobra botinco haal certo minimum norm para boqueda na opleiding. Die zeg ik conta met name bij eerstejaars. Dus dan bijvoorbeeld de Rijksoverheid, het wordt specifica een binnenstudieadvies, BSA, is een beslissing van de universiteit of hogeschool over de voortgang van je opleiding. Elk student krijgt een studieadvies aan het einde van het eerste studiejaar. Het advies kan negatief zijn. Je moet dan stoppen met je opleiding. Dit is het geval als u niet genoeg studiepunten heeft en voor er geen bijzondere omstandigheden gelden. Dus in caso que não tem nenhuma bijzondere omstandigheid, como melde na tempo, zeker decano of studieadviseur, eu herinner me ja, sorry, we não halen minima aantal punten, dus we moeten ook in de opleiding. Binnen studieadvies, BSA, wordt gebaseerd op een minimaal aantal punten uit het eerste jaar de student behaald moet hebben om door te kunnen gaan. Per opleiding varia. Dus de wacht die opleiding hanteert 45 minimum credits, die opleiding hanteert 48. 10, que de hasta exigir, que o botinho haal tu 60 para poder na opleiding. Zij tabe 10. Dus alles of niks. Dus informar hobbybon, kiko te BSA norm die bo school, e começa traga from day one para bohal para ponto nan. Assim na final, quando vou confrontar com surpresa, e lastimamente aia perdi e que o botinho pai fez school. Isso é muito importante. Com corona, me tinha que com não abai um tiki mais supel om que BSA, dus dan sa corona, abing, stroba hobby estudiante, assim efeito bem grande riba estudie voorgaande hobby estudiante, pero op een gegeven moment é BSA também worden gehanteerd. Dus botinho tem conta com né, pas sobra studenten dan daarbij worden confrontados com isso aqui. Dus informar hobby bom que de BSA die boa opleiding, para o halve ponto daí boa duro para poder na boa opleiding. 2 slides mais, met een temporato, begeleiding, faciliteiten, voorzieningen. Meneer Misa, nota studia zo, dus nota ding, opleiding zo met bezig, die full een organisatie rond die HBO of WO universiteit. E vamos estar na altura de dan, vamos estar na altura de toda facilidade com o time pabo, na altura de toda gente dan specialista dan goed bij in dan pabo. E vooral in caso que você problema, bijvoorbeeld, que você studie voortgaan, que você pode trabalhar para BSA, etc., você tem que schakel in hulp, mensora, dus dan is het na altura de caso. Toer studenten in hoger onderwijs daar een mentor of een studieloopbaanbegeleider. Dus zij tabira op eerste aanspreekpunt, para een studio. Dus waarom dat in mijn opleiding, moet 10 een begeleider, doet op eerste aanspreekpunt. Dan heb je mijn eerste lijnsbegeleiding. Dus los die opleiding, moet die op je of zeer te part die faculteit, of hoe heet het toch, om tien maar sleeuw, die studieadviseurs, goed je dames, je moet de beste struggelen op studie, of op studiekeuze, of toch met twijfel, et cetera, op acerca studieadviseur. Moet die studenten die kan, goed de mas in generaal, wat toer type problemen, sea studie gerelateerd en ook niet studie gerelateerd. Op acerca studenten die kan. Die studenten die kan, dat is important, dus in caso, goed, dan is bij doen een consejo na de opleiding pacu binnen studieadvies, dat studenten die kan aqui de su goed formulário consejo. Então, este para né, você Kiko, tem conta com o Piche, tem conta com o Jan, passobra, tal e tal kosten speel zich af. In caso que dan tem bijzondere omstandigheden, como você tem conta com ele. E eu repito que a escola está tendo conta também com o consejo de studenten die kan. Studentenpsycholoog, de webinar 2, ambos studenten die kan como studentenpsycholoog. A conta die dan trabalho, que tu dan hasi. Pero banda die profissional na kuta tra na school, mas ima school ta zet in também peer coaches of peer buddies. Dus die diferente HBO e também WO instellingen dan kuta ra com studenten dan. Dus oudere jaars, kubo porhaya como peer coach,
para guiar, para ajudar com estudie, pero também com ter diferente coisa na prática. International Office, nota tu viaja no estudiante na Aruba e Isla na cai com o remarcar como estudante internacional, pero mais e mais bota wa com estudante com International Office de diferentes escolas, também se Kiko, estudante de Isla por bem se canos para qualquer conselho, para qualquer ajuda, riba aspecto na bijvoorbeeld die seguro of die huisvesting, you name it, com ting speciaal para estudiante na internacional. Dus school não está excluir no estudiante na mais, dus informar bom se por informar por gaat terecht também se por International Office para qualquer ajuda of conselho. Banda de tudo profissional aqui na Boman, links que botar wak, e peer coach staan também, botinha voorzieningen dan, mediatheek, bibliotheek, you name it, studieruimtes dan, school te doen los die opleiding, workshops, trainingen kan bijvoorbeeld completamente gratis, of ja, moet pakken panang via het collegegeld, dus als je uzien dan. Die hobbyvoorzieningen dan voor studenten met een beperking, botin dyslexie, botin dyscalculie, botin ADHD, botin como te bisa, botin een certa vorm die autisme. Toeren zijn dat het in de kwente kunnen, en toer a cada beperking, of si botin een lichamelijke beperking, kan bij por. Toeren zijn dat het in de kwente kunnen, en toeren zijn dat er voorzien facilidades speciaal como pasje beroep ribetje. Je moet straks goed idioma, of straks paskibi, papers, scriptie, you name it, die taalcentrum, die dan met inscriptie support. Dus die hobbyschool tem afdeling speciaal que dedicada a mês para ajudar estudantes na ribe parte de idioma e ribe parte também de afstuderen com a scriptie. Informar hobby bom. E para finalizar, extracurriculaire activiteiten, kuta parte de experiência de enseñanza superior. Zo trouwe, wanneer we bezig zijn, bota binguland, weliswaar para studio, een certo opleiding, pero no te say so, it's much more. It's a total experience, it's a total package. Banen die bij opleiding, botin diferente studieverenigingen dan goed actief. Informatie bij opleiding die een studievereniging actief. Maar goed, een vereniging, de vereniging die ban trip sale con je studenten, het is de vereniging die dedicatie is naar een studio. Dus het is een studievereniging, hoe bijvoorbeeld de organisatie activiteiten die relatar naar een studio of een discipline, hoe dat specialiseren ding. Maar die zijn die studentenverenigingen, zijn het maar een party sociaal. Cultureel, gezelligheid, you name it. Daar hebben we affiliaten met dan. Sportverenigingen, debatclubs, die waren serviceclubs, maar Nederlands conoceren naar Aruba e Isla dan também. Tudo activo, parte de escola, dus como te dice, Kiwanis, Lions, Rotaract, you name it. E também muito importante, se você denkt mee, junto com qualidade de opleiding. Se você tem voz de verdade também, para se cambio dan de opleiding sempre para join, também studentenraad of een medezeggenschapsraad, hieraan que zij de representação de estudianten dan, com a opleiding dan team, para se na que monitoren qualidade na opleiding. E banda de zij die diferente activiteiten também que por aplicar studentassistentschap bijvoorbeeld, wat dat ajuda docenten dan. Sia com werkcolleges, pero também, bijvoorbeeld, com guia de estudianten dan. Voor aplicar como tutor of bodyschap. Nós esperamos que binnenkort dat we ora kosten normaliseren. Voor een gegeven moment op een studiereizen dan também. Tinko te worden organiseerd vanuit de faculteit, opleidingsbreed of também schoolbreed. Summer schools que we join, we tragen on campus. E lo que nos é leuk, die vanuit de International Office, pero também vanuit de office die diferente andere afdelingen de Universiteit Hogeschool, op een gegeven moment op como studenten para doen voorlichting naar scholieren dan naar voortgezet onderwijs. Dus dat heb je ook. Dus genoeg kon je hazen, pero importante está focus op de studie, seguro para mijn semester e para mijn año, para bom stabilizar de studie, para halve punto dan. E claro, orientar agora é que começa a participar de estudie, para por haya experiência completo de hoger onderwijs. So, através via tipo studententijd e botin com aproveitar, so claro, estudiamento da hobby importante, essencial, de perceba bem, pero de hobby mais como por hasi também banda de studie e banda de parte de estudiamento. Então, agora sim, mas chega no final de minha apresentação.
E tenho que desculpar de Haira que tá tinha outra cita, dank bia mas para de Haira de levende talen para a doen de apresentação. Por mientras tanto, me quero dizer welkom na collega Donna van Heukelen Kok, onde dos mentoren nan die Aruba High School te join ons. Boa noite, Donna. Saludos voor Jolanda, boa noite, James. Boa noite, great que você join us. Nós pedi Donna para join us também rato, porque Donna está trabalhando como nos mentor de regio Groningen com Leeuwarden e também Emmen, pero você trabalha em hoger onderwijs. Dus por die conexão e dan e você trabalha como docente, e stop slides no rato. Anterior para introduzir para o rato. Ok, boa noite, Turende. Meu nome é Donna van Heukelen Kok. Aqui, me trabalho 25 anos na Holanda. Não por outro me penso, mas subi avião 25 anos passar com me queda 25 anos, pero com o gosto me trabalhando aqui lá. Pero com o mais prazer me está guiando estudantes na Aruba último 3 anos, que está vindo Holanda para estudar, para share minha experiência. De tempo com me mesmo estudante e challenges não conosco nos meus confrontar com eles, mas também experiência com de ensinança na Holanda. Me estudia accountancy na Hans Hogeschool, depois me especializar como register accountant na Universiteit de Groningen. Me trabalho como accountant na Holanda vários anos e agora que me tenho quase 10 anos acaba trabalhando na Hans Hogeschool como docente na opleiding de accountancy, dus a mesma opleiding como estudia. Agora que na mita docente, mita voorzitter de examencommissie, dus ook om het in de papier over die BSA zeker na nos opleiding door epidemie na uit te passen via AMI. Die worden nos ta evaluering en doen ja oké of no oké, dependendo de cada situatie. Dus vooral is er nog wat bij in de Groningen, is er nog wat bij in de Friesland, probeer die experiência comité. E naturalmente qualquer estudante de outra regio que esta há na mes com dificuldade não e pergunta na op die examencommissie por acercar-me livremente para advies semestre. Eu espero que no mestre, porque se não te sei que vem costa bem no bom que você estuda, mas se echt você há você mesmo empretar e que você quer para mim advisar você tem que ser me willing para share minha experiência e ajudar a buscar meu caminho na comestre. Juist. Basta mentoren, na bopo acerca do mesmo mentor também, mas o mentor saco me tem experiência aí, dus die hora da mesta toma contato comigo of não tá dona posso me gegevens não para posso por essa pergunta. Correto. Donna, tinha experiência como docente, como mentor e também como voorzitter de examencommissie BOSA. Kiko ta ekos nang kuta bij Europees, zeggen studenten dan, si potende lo que me explica over die onderwijsexamenreglement BSA, Kiko bota wak vanuit rol como mentor, docente e voorzitter examencommissie ekos nang ku mas studenten dan como te visa ta laat liggen. Dus Kiko te ekos nang ku mas bota haya ku jammer ku eta MST bij Asina of ku nota provincia. Local comité para mais com estudante na nota aware de toere faciliteit não tem na hogeschool of universiteit maar studiebegeleider of decanaat of die school também tem psicólogo não que pode dar. Local que tá hope importante ora que você há mês com situação personal, maleza of whatever. Para mês ora meld na studiebegeleider dus of mentor die school. Of op momento de arbeid, maar sowieso die school e meld mês na decanaat. Also vooral na momento que bo haya mês que bo não tá haya suficiente credits né para me aya situação personal por ajuda que bo por queda de opleiding. Pero se bo meld situação personal laat, ora não tá tot ora não tá tomando em consideração, então sai tá hopi jammer. E local que me riparata que voor nossa cultura nós não acostumado de papia of de nossa dificuldade of de nosso problema na personal que nós tem, mas juist aqui na Holanda door que tem hopi caminho para cá e hopi instância que pode ajudar naturalmente com nada tem secreto, dus é não tem questão que o problema na tribacaia.
juist que não é muito importante para o meld, para o orbo meld, botem diferente facilidade não ou não por ajudar um tique extra ou não por bisa ter um tique consideração que sei. E nota tur ora que é algo que botem direito de fazer, que botar uitzondering, pero bo po ajuda se e lota hopi jammer, lo que me reparar que hopi estudante nota meld, anterior nós não por tomar em consideração. E lo qual que hopi via também como mentor na escola então e mentor de Arubahuis. Senhores estudantes estão acercar-nos muito lá, porque o problema vira muito mais grande e agora está mais difícil para ajudar e me está vendo para os estudantes que querem sentar comigo, sendo que tem diferente experiência, diferente instância para ajudar. E o qual que me está reparado que os estudantes não sabem hora que caminha para cá. E não está deve de ponta tampouco. Ora que eu tenho para mim gesprek com o mentor de escola ou com o studiebegeleider de escola, é muito importante para o ponta uma boa boa facilidade para o uso bewoorden durante o tentamen. Uma boa tem que pedir para o extra tempo durante o tentamen. Check se você escolhe um curso para estudantes de afoco não te dominar holandês se você estuda no holandês. Então recone para mim, como vai o gesprek com mentors, que binar um papel, traz uma lista, met een shopping list, que você punta, então, você pergunta não é, que na Holanda, não te chega ali se você não faz o que pergunta. Além da cultura que nós não acostumamos a fazer o que pergunta, é importante que fastidioso, mas aqui não é isso, dori você pergunta, dori está curioso, bota sale e chega para Sim, seguro. E neem kennis de informação que tem, não? Dus als je pergunta é importante, pero zorg para base para huiswerk também para mim. Dus hoop costa prescrever dentro do documento, dan, dus para mim cosco não tá para trabo, tá hoop bia, pero valese acaba, valese para mim. Até agora é verdade, vou fazer uma pergunta, dan, em caso que não compreender algo sobre. E só para você compreender para huiswerk. E só para acostumar e compreender o sistema de escola. Se você escolhe, por exemplo, trabalhar com Blackboard, caminhatura e planning de boa estudo, da primeira dia, vai para compreender com ele trabalhar onde você vai para planning. E se você não compreender, eu vou fazer pergunta, mas James dirá que ao momento que você faz pergunta, você trabalha por mim, vai buscar no website, vai buscar na internet, vai buscar no Blackboard. E ao momento que você não faz isso, então ainda não compreender, eu livremente vou fazer pergunta, não? Pero meneer uur, por exemplo, me steeds op manier bij intranet die school. Dus meneer busca die bij search function, die bij intranet, busca die bij uur, die bij opleiding, wat hij uur. Ten quinto, se por cada wakboom, uur te die bij opleiding. Passou na Hanse, por exemplo, ou diferente instituut. Nos instituut meestal te keren segundo um 8 para 10 opleiding. Cada opleiding is een uur. Dus we moeten lezen Eurobes. Eurobes, juist. We regelen dan tien certo regelen dan com general, por tien certo regelen dan com specifiek de cada opleiding. Yes. Dat is ook importante. Maar je leuk, we hebben passado durante, so nos assim, banda de webinars, Q&A's também com escola dan. Então, não tudo viaja com problemas so estudante não está acercado. Tindi dan, que bijvoorbeeld acercar para sobra, dan falta een beetje uitdaging. Correct. Dus dan tiki wanneer board de opleiding. En dan zei hij, maar je leuk, maar tende para sobra, zijn nog algo que nós tende hoop. Portanto, vamos explicar um tiki de sei que de facilidade, a possibilidade, que tem mais e mais de hoger onderwijs também hoop. Ja, durante a Q&A de Hanse, de caso aqui, me quero enfatizar que não somente nos estudantes não trabalham mas confrontar com challenges, não, também tem hope success stories. E das success stories não é aqui está com estudante que chega dus ano passado setembro, que o outro dentro acabando super me metade a acercar-me de bisami vrouw met de board me mais challenge pessoa met a 10 com 9 so então e já que nós não podemos fazer nada outro que da casos e hasiles eu me advisere para tomar oriëntatie mestre bij honors program que nós temos na Hans Hogeschool e diferente outra hogeschool e universiteit tem honors program e sai da como hasi extra vaca riba lo qual como tem cabo dentro do programa então se você cabe full você tem honor certificate como acaba a opleiding com honor certificate então sei que bem como você hasi
cada año 10 of 5 credit extra riba e credit nan ko botin kaba. Bota esse projeto nan opbianan interdisciplinar, que vem que bota um projeto com outra opleidingen nan. Dus por exemplo, se bota um projeto bota estudia economia, tem project group que consiste de estudantes que estudia por exemplo techniek, que estudia juridische opleiding, en te zien bota bij welke problemen die differente point of view, en de abota se die point of view die opleiding. Dus hij porta un exemplo de honors project. E também met de estudantes que de caso e também já com o honors program tá começar na den tweede jaar. Por mim toch ik als algo mais, ela decide join Rotary Club, que não Youth Rotary Club, para assim volunteer work en de caso que dat online. Dus vooral pessoas que tá aí na mesma confrontar bisa hey, me quer assim mais of me quer assim algo outro. É possibilidade na também tem. Correto, sim. Tem eigenlijk die facilidade para todo tipo de estudante. Me dá aqui dan pergunta over die honors program te conta para EC também. Dus bijvoorbeeld se você honors program e credits tem também te conta bijvoorbeeld mee? Ja. Sim, não? Pero o honors program dan top viata vanaf tweede jaar. Dus in dat te conta para BSA. Juist. Oké. No. Sei dat pergunta que nós aqui dan. Even kijken. Eu também me querer tá bom para me enfatizar para estudantes não tá com a maioria de estudantes não of nou ja algo tem tá mesmo confrontar com holandês. Se vamos dizer dentro do meu blog por para hey toch holandês tá pouco difícil. Check se é mesmo estúdio tá word na inglês. Anterior por stop over para estúdio na inglês e sai tá mais comfortable para. Correto. Nota é algo que, nou ja, tem hora bota papel que vou studieloopbaanbegeleider também van hey, holandês é difícil, vou passar curso, pero pouco a pouco vou orientar também se é mesmo estúdio, tá word na inglês para vou poder fazer hora. E tem caso assim na dona, babisa aqui na nossa papel de switch de Engelse of Nederlandse variant naar Engelse variant. Studente Europa hasta hasi petition babisa si jelle haal zit of vaak dan de Nederlandstalige qua vrijstellingen of is het bij via examencommissie of het in commissie via examencommissie toer vrijstelling erbij via examencommissie en de examencommissie erbij waak dependendo Kiko nanta toets Kiko toets dat het naam te inseraan die hora parte inglês também tá parte die toets natuurlijk vrijstelling te difícil. Pero a mim também sempre curva e o com Leo Botaego. Correto. Dus isso aí depende per opleiding, per school também como isso aí em cada mundo. E parte de switch tá queda uitdaging op grande para os estudantes dan. Nós temos para a verdade o de processo de studiekeuze dat salta hoop stappen en dan bij mensen na portar como te bisa dat daarbij kies op opleiding zie je als je echt bon research of als je bon soul searching wanneer te bisa over die kinderen dat de goede kinderen dat bon en zo e dat worden confrontar dan portar com uma outra realidade não die parte di switchmento e como tá bolo bisa é costi mais problemático di parte di switchmento a parte mais problemática está para o switch 5 para o duo e 5 para o ANHA, dus eu tenho que check bom, esse não tem tudo feito não parado, pero tá bom, quizás se nós proponer para o website, pero sai kan op caminho na tempo, se echt wat dúvida, cada escola tem studiekeuze adviseur. Comida bopo hasi bo check nang i bopo hasi interview papi ko mentor etc e studie lopen begeleiden na school também po aconselhava van hey se boca switch botin ko hasi pro me kuta dia po so botin eta costava placa of euro nos so boca etindia ver com financiamento no com college geld daarbij por exemplo bam se botin bij Hans Hogeschool boca switch para school na Arnhem kuta han e placa di bo me se vai para han anteriore depende di effeito que botin switch e não te custava nada, dus je na meta regle onderling. E se você porque switch me AIA, devo pro me AIA. Sì, corretto. Anto portata bom também se você switch para check se você stroom in februari, tin school, kuti februari in stroom. Anto eu bota permita AIA só, você começar na februari a trope. Per certo conan para
A mim bisa al momento que o gut feeling, tabi sabo, que estudio que nota para mim, para X motivo, é algo normal, é algo que um estudante na cama está aí na mesma confrontado com ele, é algo que um nosso estudante na Aruba, que já está aí na mesma confrontado com ele. Se o gut feeling tabi sabo, estudio que nota para como se cana bo caminho não para trazer plano bem na tempo. Me saco pressão porta alto. Voor die Aruba, voor die kaas, we ben hulano, porque é super maior, na família orgulhoso, que eu vou halvo diploma, pero por nota vai vir happy, se você vai querer de estrada de estúdio com nota pago e com para colmo dos colmos, eu por nota high bom cifra, então você querer vai de maneira que meer waard spiral. Dus has papier, se você não durft die papier com o maior, na papier com o mentor de Aruba Huis, papier com o mentor de escola, o studieloop en begeleider, então junto com o que kikuta é plan B. Zij toen met de business-studenten ora como acercar-me com o mentor de Aruba Huis, meeting geheimhouding, dus mijn nota, pisa bo maior no qual conosco conversar com ele. Die maior nessa acercar-me com preocupação, pero mi nota open up, so met de business algo que nós, de nossos técnicos de confiança, tá palavra com outro, me tá encorajar estudante assim para open up com a maior não, para explicar não, né, de como não chegar a certa decisão não, pero a mim não tá share informação, so me tá aí hope importante que o estudante tá passa de processo, se tá encorajar para passar e não tem vergonha, é algo que a maioria de nós tá passa dentro. Eta mita reconocer lo que você disse dona de gut feeling ainda, então que eu berat você também sorta um pouco você também presta coisa que a mim lo conselho estudante danta para do não mais tempo para acostumar-se com o sistema, do não mais tempo para acostumar com a opleiding, para sobra se você bisa acaba de week 2, bij wijze van spreken, vai coque da pavi, não aduna bom suficientemente tempo para eigenlijk ter uma boa ideia de que opleiding será. Se me mesmo tu vai mesmo como exemplo, me agora dia na sala de HBO by universiteit, metade é vak nan, de mi primeiro semestre me não pode nem spreek uit, me pode nem pronunciar nan. Dat assim vak nan complicado, vooral op statistiek en zo. E o primeiro semestre me hal absolutamente nada. Então, em momento, verdade, você vai ter um momento que você vai pensar, não, eu quinta muito, não eigenlijk, não para mim, não quero me porrar, etc. Pero eigenlijk, se você vai de verdade reflexionar, você se te saque de verdade pelo que você quer, então eu vou te usar dor. Pero se de verdade você pensa, não, essa aqui não está para mim, então eu vou te hacker com o dor e também no tempo. E não queda drag along muito largo, até 2 anos depois, então eu passo a realizar, vai não, me tenho que switch. Dus isso é muito importante para ter em conta. E uma pergunta que dan, por switch, depois de eerste jaar HBO para tweede jaar WO, não, se você halve propedeuse de HBO, está possível para stroom door den eerste jaar de WO, pero nota automatische toelating mas. Dus 10 universiteiten dan porpone exigência dan, depende atrobe aansluiting en toelatingseisen dan, se você propedeuse de HBO, para você 30 euro het eerste jaar de universiteit. Dus wat het eerste jaar WO bachelor, maar nota 30 in het tweede jaar. Dus eu queria agradecer a me aconselhava que toma contato com o program manager de faculdade, então na mesta botamos dona informação sobre que propriedades por então na mesta donava paquete, então eu vou que vrijstelling of die horen toch wat in quasi algum parte de eerste jaar e portanto te bizarro hey vou passar algum vak in tweede pero na meta atrás paquete para o Juist. Pergunta mais over die BSA, no, dona, studiando na mestre tendo em conta com ele. Dan mencionar que se você negatief binnen studieadvies, você tem que bij de opleiding. Maar zeker men que você tem bij de school of bij volgen outra opleiding, dingen mensen faculteit bewijzen. Dus maar negatief binnen advies para bedrijfseconomie, pero mi po 30 commerciële economie, seguinte aí. Certo depender de uur atrobe. Por exemplo, se me faculdade caminha me traga economie, nós temos 3 financiële opleidingen, fiscale opleiding, accountancy en bedrijfseconomie.
se você é negativo bindend studieadvies para, por exemplo, bedrijfseconomie, bonopo sobre accountancy, bonopo sobre fiscale opleiding, pero bonopo bij een outra faculdade, por exemplo, game design of sport studies, Okay. se bonopo sobre. Okay. Lo qual é importante passar que atualmente tem tiki confusão e inseguridade over die binnen studieadvies, bijvoorbeeld Tweede Kamer vota que na tabai kitele, pero ainda e no kita Não tá full. sinaleu. Não acabei ainda. Não, pero último 2 anos, quando nós mesmos confrontar com a situação de corona, não avure uit activo. Lo qual, se escola nga hasita, kung nga business, kung nga traga na mesmo regla nang, tiki streng, pero bastante para ajuda estudiante nang, por exemplo, kung mesmo norm, por exemplo, de 40 credits, bono mag, se botar menos, por exemplo, na nossa faculdade, bono tata mag je bij door in tweede, botar queda ten eerste. Ok. Dus in vosso caso, quanto é minimum norm tá? De nosso caso, eigenlijk tot 40 credits, não sabia se bono hal 40 credits, botar queda ten eerste. Ok. Anterior, bono mag 30 in hoofdfase, maar in jamele. Solamente se botar tem persoonlijke omstandigheden, bota pedir na examencommissie. Ok, pero e aí é capaz de corona, não aqui tá nenhum de bal de 40. Não, aqui tem eigenlijk. Eigenlijk jongeren kita just nampak bisa ko kita sendo of natabay has bom studieadviesgesprek si van hey bahal por exemplo 5 credits so is studie kita ervaren met happy etc. Pero na no por dwingo so bindend studieadvies kemen ko nam takitabo. Na takitabo. Pero ita bom para estudiante não kuta binge ai que tem na conta de ku toch na ja purba alto cost, pero in ieder geval minimum 40 credits. Boier botar safe e informar bom se que o momento se vamos para petróleo de lijstje que botem com momento né para o meu gesprek que está enorme com minimum norm que botem com hal para botar e sei correto não laga gente confundido passou van hey enorme tijd passou datura eta full seguro e me hoop botar safe com sorry para botar para botar e credits né. Então, uma pergunta basta larga 30. Então, se me lezen even voor. Met een vraag door de commissie HBO-opleiding, quanto een PABO-opleiding. Dus die hebben samen met in gesprek met docent. Minus als te traten por de studiekeuze-check of een gesprek. En dat explica que lo tá benefício para estudante na com nota bom de idioma holandês hale saki. Door com este estágio com muito nan contigo sia nan e holandês correcto. Me pergunta tá, me oportuna curso para aqui ou me por caminho para outra opleiding ainda. O trade aqui, door que ela name medo e dúvida para se me vai opleiding aqui sim ou não. O PABO não tá hobby streng. Streng hasta que estudante na holandês mis. Passou trove maneira tá bisa PABO, botigo vai sim muito na holandês. Botigo vai sim muito na lees, escrever, taalverwerving turcos. Me nota keren que se bot in dúvida de holandês, anterior a ele nota bom verdade para informar aqui a possibilidade para criar copias aqui, cambia, já, mesmo informar na escola, e também que para duas que não mesmo tão necessariamente problema, pero cambia como te disse, o que nós está meio juli. Dus cambia, outra sua implicação prático logístico com ele, pero não que está impossível. Dus por cambia ainda de estudo, porque digo assim, pois tem escola e opleiding que toch hou aan een cut-off date, que não toma mais aanmeldingen. Dus zij digo bom. Para PABO, nós não estamos aqui para promover nenhuma opção, nós não estamos aqui para promover nenhuma opleiding of instituto em particular. Pero nós estamos aqui com o estudante que opta para ser leraar na opleiding primeiro onderwijs, dat bij IPA na Aruba. Dus por IPA, que o pai que tem mesmo 4 anos, que está uma opleiding acreditada, que está reconhecido, me mesmo treinam, op anos. Dus não necessariamente botin que vir Holanda para PABO. Pero se você quer vir Holanda para PABO, para sobrebotar financiamento de estudo para vir Holanda para PABO, por assim. Pero tem em conta sim, que exigência não para PABO aqui não está basta alto. Dus zij dat pouco mas ter verdade tem consideração
se tapabo porque hasi e trago muito chiquito. E você in een gesprek dan hoop je brico staan die opleiding e porta hasta que tinha rubiano na contação do pabo também lota bom para o papel kunang e nós assim vou conhecer qualquer estudante que atualmente está no eerste jaar of dat ding é trajetória de pabo sim porque mais perguntas mais informação de ser nós hasta o de nos database se nós tem estudante na contação do pabo atual e nós podemos conectar e não está conta somente para estudante aqui mas por conta para todo estudante. Dus você pode aplicar para certa opleiding, você vai começar certa opleiding, mas não conhece nenhum gente que está fazendo opleiding, ou que está fazendo, e você quer mais informação, reach out a nós. Nós temos um contato com o estudante que está fazendo a opleiding que você vai fazer, e que pode dar mais informação, você aqui está com você tem conta com o eerste jaar, aqui está com você tem conta com o tweede jaar, e que pode dar hasta steuntje de rug também para com diferentes custos práticos. Dus a mim bisa mandar e-mail para nós, se você quer estar em contato com um estudante atual de uma certa opleiding, ou manda e-mail na studienahulanda@ea.we of info@arubahuis.nl. E nós lhe passa informação se é mentor of nós mesmo guarda nos bestand se nós podemos ajudar com isso. Mas eu imaginar que isso é três op inseguridade, não? Vooral se há um estudo que eu check of um gesprek com o docente de opleiding que bisa van Nou, hoop je bij ons rieperaak hoor con studenten na zo'n intakegesprek, hoop je die is docenten na kuta hasi intakegesprek moesten nos studenten na riba e holandês. E sai da arte passou ba kuya, hoor ko nos parte com docenten na nante rieperaak tem diferença de holandês. Local com nanta hasi ta hasi ba aware de reportar problema, pero sai não que nem conta necessariamente problema, pero é para local que tem porque não tá hopi competência gericht bezig, mas não tá pensa e com na começo do começar não tá vai palavra que o que tá bo strong ponto não strong e que tá bo ponto não me se desorientar, então a maioria de nossos estudantes não tá holandês me se desorientar. Minha pergunta de estudante aqui também ponto me conseguir curso, sempre vou conseguir curso. Encorajar cada estudante para fazer. Cada escola, maioria escola tem cursus voor anderstaligen, dus checken zij en aplicar na tempo. Dus assim que eu vou chegar, check na intranet, aplicar para zij, eu vou começar na tempo que curso. Aqui local como diz estudante também, treino holandês. É hoop fácil para o papel inglês tem tienda. Mas a maioria macamata compreender e tá papel de inglês bij Cubo. É comfortable. Pero eu vou holandês não trabalho adiante. Muitas vezes estudantes têm WAC News, não somente para a algemene ontwikkeling para você que está passando na Holanda, pero para o treino holandês. Desnoods, ora temos Netflix, lage sincronizar na holandês, em vez na inglês, ou põe subtitle na holandês para o treino esse. Dus assim, mita encorajar estudante, mita estudante pega 2 anos para saber que struggle com holandês, e agora que não com papi com neb de conversação, mita reparar com eta quase papi holandês em vez de papiamento, então mita aí assim na leuk para o eta desoriar mês. Dus tem diferente maneira para o desoriar holandês e única coisa que mita bisa estudante não sempre tem brilho e não tem medo. Me pode imaginar mesmo que você vai sentir um pouco inseguro e o holandês ou o que não. Pero realizar por aqui na Groningen, e que na Limburg e Brabant também, hoop de estudante não tem papel dialect. Dus não holandês não tem muito mais melhor que nós, se você vai querer e etc. Me tá kijk na rapporten não de muito não holandês para me trabalhar. Werking. Ninguém está em escola que me manda na back. Então, a mim está de ruba. É docente rubiano está corrigir estudante na holandês. Dus dingen sentido me imaginar mesmo que você sentido inseguro, pero passa over de gele, então explica para o companheiro na de classe of de grupo que você trabalha com ele, van hey, wacht, me está de ruba, me holandês não está de bom, pero me que sim, please, você ajudar. Para mim, holandês vai adiante. Pouco a pouco, você tem confiança, você tem reparar que é também mais melhor. Correto. Dia, meu conselho é que hoje, o por do nome da que mi domínio portado de holandês não está bisa nada de meu potencial, não está bisa nada de minha capacidade.
Juist. Is er nada die eigenlijk kiko mi por, no? Dus no laga seita den caminda para poder demonstrar o mês, pero botigo tá consciente sim, para que botigo trare beje, no? Isso aí tá bem importante. Pero me te querer hopi via estudante da timieto di zona dom, ou zona, você zona bisu cofes lá. Maar ik maak mee professors dan die differente países, que estão na les na universiteit bijvoorbeeld, Holandees na werken. Portanto, the brightest minds, no? Então, dan tigo de les de biata met Holandees. Maar er zijn er bisa nada die dan capacidade. Dus is ainda algo, você tem bom ding mente. Sim, e ora docente teor mit hij feedback die studenten na oh je vrouw maar bij promissie maar docente me sora bisa algo de me holandês me senti me sina desse cura chama senti me sina malo me para compreender porque o holandês não tem sistema não que bruto para bisa verdade ora se você sentivo com opmerking die docente a heurbo mi consejo tá para fazer bespreekbaar com o docente. Que não rolando se costuma com um cohorto me sobre botar dessa pessoa hey, ela mas senti me malo de opmerking aí e portar docente diz hey, me não que me ensina, único pouco me que me para desviar trai budget. Se acaso botar dúvida, contato com o mentor de Aruba, papel conhecendo, aqui caminho para o cano, para sobre o mitai. Se não jammer com os estudantes door de opmerking de docente of door de classmate, sinti isso mesmo se não down, se não quizás é diz misunderstanding sein. Ok, men tem gente que cita mine, pero hope bem é misunderstanding cultura. Sim. Met welke tempo rato, nos tinku rond af. Último opmerking por tapes danku bij haar leraaropleiding. In de kwenta ku botiku bestage from day one, bij wijze van spreken. Mensen maken mee como docenten TMP. Dus je moet wel iets te bieden hebben. Dus si botin dúvida die domine de holandês. Botinco vai demonstrar para mensen in paralel de classe. Claro, dan também tem em conta cubo, que o holandês não é bom modertaal, pero não tem tempo de leraaropleiding para trazer para je van wie ze pas in tweede, derde jaar. Mensen pode demonstrar para mensen from day one. Porque vanaf blok 1 acaba, op viaja, botinco vai fazer snuffelstage acaba. Dus tem em conta que esse e esse nota como te diz, motivo para ser mais inseguro door portar algo que agora confrontar com a emissora, não? Zij prestam com a brasileira opleiding tendo em conta com Dona, hoop dank voor het tempo. Ik zag dat het een dia hoop druk ouwe, maar hij hoop great que boa logra schrijf aan. E para tour po tips dan e po insights, seguro como tem diferente patch. Nós temos hoop importante para hij po perspectiva também. E quem sabe tem par de estudantes de Hansa que também topavo na Hansa e sowieso is que também de Noorden também topavo como mentor também. Vou me bedanken na Bodona. Natuurlijk dank seguir nós. Dank para a volle serie de online information events. A weet dat de último webinar die serie. Nós estamos tendo 12 maio sumamente intensivo. Me quero que a mim lo meto um long weekend después de AWE. Pero nós espera que tur webinars e atividades online também tá hoop informativo para todos dank volgen. E bestaan que não por avó, nós espera que não por alsnog a informação para o bem que não bine. Hope éxito, naturalmente estão que está vindo, com a última preparação e nós está sumamente entusiasmado para receber você em Malakina na Holanda. Passo bom tarde, toda gente e tot gauw. Dat was bom. Ayo.